Bem-vindo ao canal PR Gambiarras, galerinha, mais um videozinho aqui do nosso canal PR Gambiarras. Primeiramente, agradecer a todos aqui que são inscritos no canal e aqueles também que não são, né, mas que acompanham alguns vídeos nossos, né? Obrigado a todos vocês. Bom, galerinha, só um esclarecimento aqui, nesses dias a gente não postou vídeo pelo motivo de que a gente estávamos fazendo alguns exames médicos, né, e vinha aquela preocupação e a gente estava à procura de fazer esses exames, né? É um exame para fazer um outro exame. Mas, enfim, deu tudo certo, tudo ok. E agora vamos voltar com tudo, né? Nesse ano de 2024, né? E aí vamos mostrar para vocês um projetinho aqui que a gente acabamos de terminar. Sobre aquela fragmentadora, né? Vocês vão entender por que que eu comprei aquela fragmentadora de papel. Por isso aqui, galerinha, ó. Aqui é a nossa fragmentadora, né? Que vocês estão vendo. E essa aqui é a fragmentadora de papel, aquela potente, né? Onde as lâminas, ó, são essas aqui, galerinha, ó. Lâminas excelentes. E por que que eu comprei esse equipamento? Galerinha, eu comprei justamente porque eu tenho uma horta no quintal, né? Eu tenho até um canal de plantas, né? Se você não sabe, você quer do canal PR Gambiarra, eu tenho um canal de plantas. E eu comprei esse equipamento porque ele serve como triturador de coisas, né? Ele tritura coisas. Ele é usado para triturar folhas, mas ele também serve para triturar outras coisas, como papelão, matéria seca orgânica, né? Casca de banana, casca seca de laranja, enfim, ele serve para triturar coisas. Aqui, ó, vou mostrar para vocês o que eu já fiz aqui, ó. Isso aqui tem papelão, galerinha. Olha o que é que ele faz aqui, ó. Papelão, limão, resto de bagaço de cana. Ele tritura também banana, galerinha. É um triturador e tanto, né? E eu comprei por causa disso e deu muito certo, né? Aqui a nossa adaptação, ó, é da Secreta, né? O que é que nós fizemos aqui, Lê? Primeiramente, vou explicar com isso aqui. Nós compramos o equipamento, né? Cortamos aqui, né? Essa carcaça, fizemos uma abertura aqui. Depois, a gente cortamos aqui também, ó, essa carcaça de ferro. Fizemos um corte aqui, ó, como vocês estão vendo. Tá vendo? Para deixar mais aberto, para a gente poder colocar os alimentos, né? E fizemos, por último, galerinha, isso aqui, ó. Essa tampa, né? Para a gente guiar o alimento que a gente colocamos aqui, ó. A gente guia e ele vai triturando, ok? Só um exemplo aqui. Ah, estou utilizando aqui ele na energia solar, galerinha, ó, com dois painéis. Eu estou debaixo dos meus painéis. Ele está ligado aqui cerca de 90 volts DC, que não é aconselhável. Mas eu estou usando direto nos painéis. Não tem nem sol, o tempo tá totalmente nublado, mas ele funciona de boa, galerinha. Vamos só testar aqui, ó. Eu vou ligar aqui, ó. Ele tem reversão, ó. Ó. Beleza? Eu vou ligar aqui, galerinha, ó. E ele faz isso aqui com os objetos, ó. Olha isso. Olha isso, galerinha, ó. Vamos ver aqui embaixo, ele caindo, ó. Olha o que é que ele faz. Tá fazendo suco de limão. Olha isso. Vamos colocar aqui um papelão. Aqui é um papelão, ó. E ele... Olha o que é que ele faz com o papelão. Olha isso, galerinha. Olha o que é que ele faz com o papelão. Então, eu gostei bastante desse equipamento, galerinha, ó. Olha isso. Tá vendo? Eu gostei bastante. Eu vou desligar aqui. É um equipamento muito bom que eu vou utilizar aqui na minha horta no quintal. Inclusive, eu já vou gravar um videozinho para meu canal de plantas. Então, é isso aí, galerinha do canal PR Gambiarras. Vamos voltar com tudo agora, né? Depois de estar tudo certo aí com os nossos exames. Valeu, obrigado. E agora, vamos para cima. Valeu.